Hoje nós vamos conhecer o Realme C67, um dos smartphones mais pedidos aqui nos últimos tempos. Isso porque ele oferece ótimas configurações com um preço bastante competitivo. É um smartphone bom e barato, bem comum aí com o que a Realme tem feito aí com seus últimos lançamentos. O Realme C67 se destaca pela sua câmera principal de 108 megapixels, traz ainda o chipset Snapdragon 685, opções com 128 e 256 GB de armazenamento, 8 GB de memória RAM nas duas versões, bateria de 5.000 mAh, com carregador de 33 watts na caixa e traz uma tela LCD IPS de 6,72 polegadas. Nesse vídeo aqui nós vamos conhecer o conteúdo da caixa e as primeiras impressões e com direito a unboxing raiz, vou conhecer o conteúdo junto com vocês. Mas antes, só quero pedir para você clicar aqui no gostei, porque é uma simples ação que você pode fazer, leva menos de um segundo, mas ajuda demais aqui o canal a continuar crescendo, ajuda demais fazer com que esse vídeo alcance mais pessoas. Então, por favor, dá essa força aí, clica aqui no gostei para poder ajudar. E você que ainda não é inscrito, aproveite também para se inscrever, ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e torne-se Big Geek você também. E esse vídeo aqui deve sair junto com o lançamento oficial do Realme C67 no Brasil. A Realme já fez uma divulgação desse aparelho, mas para você comprar via importação. Agora eles estão lançando por aqui no mercado local. E essa versão que está comigo tem 8 GB de RAM e 256 GB de armazenamento. Mas existe também a versão com 128 GB de armazenamento e com os mesmos 8 GB de memória RAM. Então memória RAM aqui não vai ser problema em nenhuma das duas versões. Então vamos aqui cortar o plastiquinho e usar a nossa velha e amiga gravidade para tentar abrir a caixa. Aqui foi fácil, não deu muito trabalho não. Então vamos conhecer o conteúdo. Nós temos esse envelope aqui e dentro dele temos a ferramenta de emulsão do SIM card. Ele também já traz uma capinha, bem legal isso. Tá cada vez mais raro esse tipo de acessório nas caixas, né? Mas tá aqui capinha para poder proteger. E temos o guia rápido, ele está em espanhol, porque essa versão que foi enviada para mim ainda é de testes e é uma versão voltada para o mercado latino-americano. A versão que virá para o Brasil trará certificação Anatel, manual em português, o adaptador de tomada também no padrão brasileiro. Aqui eu acredito que deva ser no padrão americano, né? Aquele outro formato. Ah, eu já ia tirar o aparelho aqui do plastiquinho, mas deixa ele por último, né? Vamos terminar o unboxing. Apesar que, olha, ele já me chamou a atenção aqui, é muito bonito. É o que eu falei para vocês, o adaptador de tomada está no padrão americano, tem 33 watts, mas a versão que for vendida oficialmente aqui trará o padrão brasileiro. A porta USB fica aqui na parte superior. Aqui nós temos também o cabo USB numa ponta e o USB tipo C na outra ponta. E por fim, mais nada na caixa. E agora sim, vamos dar uma olhada aqui no Realme C67, porque eu tô bem curioso. É engraçado, né? Porque eu tô falando mais Realme C67 do que Realme C67. É curioso isso, às vezes a gente acaba chamando o aparelho de outra forma. E olha, o smartphone é muito bonito. Olha esse visual. Realme sempre inova bastante na aparência dos seus smartphones, mesmo com eles trazendo uma identidade visual mais ou menos semelhante, eles são bem diferentes um do outro. Eu tenho, por exemplo, o Realme C53 aqui do meu lado, ó. É um smartphone muito bonito também, mas ele é diferente. Olha isso. Realmente a Realme consegue fazer um trabalho bem legal aí na aparência dos seus smartphones. Esse aqui tá muito bonito. Ele traz uma espessura de 7,6 milímetros, tá aqui. E na lateral nós podemos ver o botão de volume e também o botão liga-desliga, que também é o sensor de tais. Aqui na parte inferior temos um dos alto-falantes, porque esse aparelho aqui traz áudio estéreo, porta USB tipo C, microfone utilizado para as ligações e também uma entrada P2 para fone de ouvido. E aqui na parte superior temos mais um microfone. Aqui nessa lateral fica a bandeja, vamos ejetá-la aqui para a gente dar uma olhada. Olha, realmente o smartphone está muito bonito. E olha só que legal, temos o triplo slot, é possível utilizar dois chips, mais um cartão de memória simultaneamente. Olha que essa versão traz 256 GB de armazenamento. Aqui mostrando as câmeras traseiras, temos um sensor principal de 108 megapixels com abertura de 1.8 e temos também um detector de profundidade, esse aqui bem simplesinho, de 2 megapixels com abertura de 2.4. Câmera frontal tem 8 megapixels com abertura de 2.1 e fica em um pequeno furo na tela. Aqui os destaques do smartphone, vamos tirar a película aqui e ligá-lo. Uma coisa que eu já notei é que ele também traz uma película pré-aplicada. Então, além da capinha, o Realme C67 também já vem com película, já vem com um pacote completo aqui para proteger o smartphone. Aqui mostrando a tela do Realme C67 e ela é bem interessante, hein? Temos aqui um display LCD com painel IPS,
de 6,72 polegadas, com resolução Full HD Plus, 2400 por 1080 pixels, proporção de 20 por 9 e taxa de atualização de 90 Hz. O interessante é que essa tela traz um brilho que pode chegar até 950 nits. Deixa eu desligar aqui o modo automático, colocar lá no brilho máximo. Temos aqui uma tela com um bom brilho, não é excelente, mas um brilho aqui em cima da média. Reparem que ela está bastante brilhante aqui em ambiente fechado. E acredito que teremos também uma boa legibilidade, mesmo com o aparelho debaixo do sol. O Realme C53, por exemplo, que eu tinha testado quase junto com esse aparelho aqui na versão de 8GB, oferece um brilho bem menor. Essa aqui já me agradou bem mais. Outra coisa que eu gostei são as bordas, que são bastante finas. Olha aqui as bordas laterais e a borda superior também. A borda superior é um pouquinho mais espessa, mas temos aqui no geral bordas finas e a câmera frontal com 8 megapixels fica aqui nesse furo na tela. Reparem também que ele traz aqui a película pré-aplicada. E aqui mostrando a borda inferior, mesmo sendo uma tela LCD, a borda inferior ela é maior do que as demais, mas ela é bem menor do que a média. Temos aqui uma borda mais estreita. E mesmo sendo um aparelho com tela de 6,72 polegadas, temos aqui um bom aproveitamento da área frontal. O aparelho não chega a ser extremamente grande. Aqui mostrando para vocês também os ângulos de visão, que são muito bons. O interessante é que esse aparelho já foi lançado com o Android 14, mas temos uma curiosidade aqui. Acontece que ele saiu de fábrica com a Realme UI T, que é uma interface mais simplificada, não trazia essa barra de notificações. O visual da interface era baseado no Android padrão. Porém, ele foi atualizado, reiniciou o aparelho e está aqui a interface Realme UI tradicional, com a barra de notificações aqui padrão da Realme, com mais recursos também. Então, achei bem legal depois dele ter sido atualizado. Eu acho que faz muito sentido, já que temos aqui um aparelho com 8GB de RAM, com um chipset com bom desempenho, não haveria motivos para a Realme não utilizar a sua interface padrão. Acessando aqui as configurações do dispositivo, a gente pode confirmar o chipset Snapdragon 685, os 8GB de RAM, o Android 14 e a Realme UI tradicional. Nada de Realme UI T aqui. Temos a interface completa, mas isso só aconteceu depois do aparelho ter sido atualizado. Então pode ser que quem comprar o Realme C67 receba ainda a versão antiga, mas basta passar por uma atualização para ele já ficar aqui com todos os recursos. Então com essa atualização ele passou a ter uma interface com visual mais bonito, mais interessante. Eu particularmente prefiro a barra de notificações da Realme UI do que a interface padrão do Android, mas ainda assim essa interface ela não traz todos os recursos. Por exemplo, eu não encontrei aqui os recursos de segurança, como por exemplo, opção de proteger os aplicativos com senha, bloqueio de aplicativos. Esses recursos eu não encontrei. Mas outras funções como o app de fotos, que normalmente não costuma estar presente na Realme UI T, essa aqui está presente. Então aqui a gente já tem uma experiência mais próxima da Realme UI padrão. Aqui mostrando a gaveta de aplicativos, a configuração da tela inicial, inclusive com a barra de widgets para você poder adicionar. A princípio, o aparelho está com uma resposta muito boa, está bastante ágil. Entre os recursos, temos aqui a possibilidade de tirar um screenshot deslizando com os três dedos para baixo. Ele também traz o modo de uso com uma mão só, deslizando aqui na borda para baixo. Você faz esse gesto, funciona tanto na tela inicial quanto dentro de um aplicativo. Você desliza aqui, você consegue acessar mais facilmente a parte de cima dos aplicativos, consegue ter um acesso facilitado. Por aqui eu também consigo acionar o tema escuro diretamente da barra de notificações, os aplicativos, ícones e a interface do sistema vai ficar também no tema escuro sempre que você acionar para poder desabilitar. Tem um atalho aqui, na verdade ele não vem o atalho pronto, eu tive que ir nas configurações da barra de notificações para poder adicionar os atalhos. Você pode colocar ou tirar atalhos utilizando esse recurso. Fechando aqui os aplicativos, antes de fechar, deixa eu só mostrar uma coisa para vocês, mostrar aqui os aplicativos em tela dividida. Daqui você consegue acioná-los facilmente, dá para clicar duas vezes para poder inverter a ordem dos aplicativos. Deixa eu ver se é possível redimensionar, infelizmente não, ele só te dá a opção de usar os aplicativos na tela dividida, não é possível você controlar o redimensionamento. Se você tentar fazer isso, ele simplesmente ele vai transformar o aplicativo em tela cheia, mas dá para você tocar duas vezes aqui para poder inverter a ordem dos aplicativos. Em relação à performance, temos aqui o chipset Snapdragon 685, fabricado pela Qualcomm. Esse chipset traz 8 núcleos, sendo 4 deles da série A73 de performance e 4 da série A53 de eficiência energética, rodando até 2.8 GHz. A GPU é a Adreno 610. Esse chipset aqui é um pequeno upgrade em relação ao já antigo Snapdragon 680, tanto que ele utiliza ainda uma combinação de núcleos A73 e A53. Eu não gosto tanto desse chipset porque já acho que ele traz um hardware um pouquinho antigo,
mas ele não chega a comprometer a performance, até porque o aparelho compensa de outras formas, trazendo aí os 8 GB de memória RAM e ainda contando com 256 GB de armazenamento. A bateria tem 5.000 mAh, na caixa vem um carregador de 33 watts e o Realme C53 traz o Wi-Fi Dual Band, Bluetooth 5.0 e ainda conta com NFC, além de áudio estéreo. Ele ainda traz uma entrada para fone de ouvido. O Realme C53 possui duas câmeras traseiras. O sensor principal tem 108 megapixels com abertura de 1.8. Aqui fica um grande destaque, né? Temos um sensor tão grande e um aparelho mais voltado ao mercado de entrada. Mas a segunda lente é totalmente oposto dessa. Ela tem apenas 2 megapixels, abertura de 2.4 e não é uma lente macro, é apenas um detector de profundidade, utilizado aqui para o modo retrato. É basicamente como se esse aparelho tivesse apenas uma câmera. Câmera frontal tem 8 megapixels com abertura de 2.1. Felizmente, câmera frontal e câmera traseira conseguem filmar em até Full HD a 30 quadros por segundo. No Realme C53, temos um sensor de 8 megapixels que só filma em HD. Aqui, pelo menos, a Realme corrigiu isso. Apesar de que, quando você aciona a câmera frontal para vídeos, ela traz habilitada a resolução HD. Você precisa manualmente mudar para Full HD. Já deveria vir em Full HD por padrão. Mas, em todo caso, ele consegue filmar em Full HD com a câmera frontal e câmera traseira. Ele traz modo HDR automático habilitado já tanto para a câmera frontal quanto para a câmera traseira. Como o sensor principal tem 108 megapixels, a Realme foi além no zoom digital. Além do modo tradicional de 1x, temos aqui a pré-configuração para zoom de 3x e 5x. Nos testes que eu fiz aqui com fotos usando o zoom digital de 3x, eu achei que o resultado está muito bom para fotos. E usando o zoom de 5 vezes, eu já achei que o resultado ficou um pouquinho serrilhado, eu já não achei a qualidade tão boa assim. Então, um zoom de 3 vezes dá para você utilizar numa boa, mas acredito que um zoom de 5 vezes já passa a ser exagerado mesmo com sensor de 108 megapixels. Esse formato de zoom de 1, 3 e 5 vezes está no modo foto. Quando você passa para o modo vídeo, ele te dá a opção de 1, 2 ou 5x. No zoom de 2 vezes aqui no modo vídeo, já achei que o resultado já não é tão interessante. No zoom de 5 vezes, o resultado realmente já não me agradou. Mas eu estou deixando exemplos para vocês poderem conferir. Ele traz modo retrato para câmera frontal e câmera traseira também. Vem com o modo urbano, vem com o modo noite. E interessante que ele está habilitado tanto para câmera frontal quanto para a câmera traseira. Traz um modo alta resolução para explorar os 108 megapixels da câmera aqui, para você tirar fotos em 108 megapixels. E entre os recursos temos o modo urbano, câmera lenta, time-lapse, modo filme, digitalizador de texto, modo panorâmica, tilt-shift e também o modo profissional para fotos. O sensor de tais fica posicionado aqui na lateral. Vamos fazer um teste. Está aqui fazendo desbloqueio, mais uma vez. Olha, ele é bem rápido, hein? Os smartphones da Realme, eles são bastante rápidos quando se fala em sensores digitais. E aqui no Realme C67 não é diferente. Ele é quase instantâneo aqui para fazer o desbloqueio, além de ser muito preciso. E também temos o desbloqueio facial, que também costuma ser muito rápido. Aqui fazendo o teste para vocês, ele é bastante rápido na hora de desbloquear. Aqui mostrando o áudio, ele é estéreo, sai tanto por baixo quanto por cima. O alto-falante superior tem um bom volume, bem equilibrado com o alto-falante inferior. Principalmente quando se fala em fotos. Mas a qualidade do áudio é apenas ok. Já vi smartphones nessa faixa de preço trazer uma qualidade de áudio superior. Aqui o volume é alto, mas esperava uma qualidade de áudio um pouquinho melhor. Em todo caso, o áudio é estéreo. Aqui mostrando o display de 6,72 polegadas, uma tela LCD com painel IPS, aqui mostrando os ângulos de visão. As bordas são finas, principalmente considerando que é uma tela LCD com painel IPS, e ele traz uma taxa de atualização de 90 Hz. O Realme C67 é mais um smartphone da Realme que me agradou bastante, trazendo ótimas configurações. E normalmente, apesar de ainda não saber qual vai ser o preço desse aparelho aqui no Brasil, normalmente a Realme manda muito bem no posicionamento de preço dos seus smartphones, principalmente os modelos mais básicos. E esse aparelho aqui mandou muito bem. Visualmente é muito bonito. Eu sempre destaco aqui o visual dos smartphones da Realme. São bonitos e também bastante diferentes, trazem detalhes legais, o efeito de luz que vai batendo aqui na traseira é bem interessante. É um smartphone que realmente chama muita atenção, mesmo trazendo a tampa traseira e as bordas feitas em plástico. Tem uma tela com uma qualidade legal, o display é grande, apesar de ser uma tela LCD IPS, ela tem resolução Full HD+, 90 Hz, tem um bom nível de brilho também, é um display bastante legal, tem bordas finas.
E outro destaque aqui é que o aparelho já sai de fábrica com Android 14, recebeu uma atualização aqui para atualizar sua interface, que visualmente está muito bonita. E ainda temos aí os 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento. Eu ainda não sei qual vai ser o preço aqui, como já falei para vocês. Espero que o valor seja bastante competitivo. Assim que ele for lançado, eu faço um outro vídeo para a gente comentar melhor o preço e também vou colocar o link do Realme C67 quando ele for lançado e o seu preço também aqui na descrição para que vocês saibam assim que ele for lançado oficialmente aqui no país. Mas enfim, é mais uma opção muito boa que a Realme tem lançado por aqui. Realme tem mandado muito bem nos seus lançamentos, tem trazido bons smartphones e com preço bastante competitivo e acredito que vai acontecer a mesma coisa aqui também com o Realme C67. Bom galera, então é isso, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, não esqueça de deixar seu like e você que ainda não é inscrito, se inscreva e torne-se Big Geek você também. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!